com meus mano da racha na blunt só fire. Juro se eu tô com Noros no beat é fly. Olha o PayPal do meu bando, tem lobo demais. O rap é o outro rap, eu faço rap. Eu quero ver matar esse cara na levada do bom rap. E veio uou, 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 uou. Aê estudante, eu peço licença pra chegar pra esse cara, no meu bolso eu poder forrar. Só que cê tá ligado que cê entrou no B.O. Te amassei na quebrada, hoje amassado em um lugar maior. Entendeu? Quer ser... Irmão, não vem essa agora de lugar maior. Nós somos o terror e você entrou no B.O. No inferno e um estudante eu vou meter em brasa. Porque nos dois lugares rap me mandando em casa. É um que quer guardar no bolso, o Oxo acha que tem talento, mas não tem um pingo de esforço. E no seu sistema eu tenho um funny, esses dois adversários eu guardei no bolso, a arte e origami. Cê guarda no bolso, meu parceiro, que sem debate. Só que cê tá ligado, no freestyle é kamikaze. Não passa nada, tá ligado que é plena. Não passa nada, feita do Corinthians, eu sou Balbuena. Irmão, é origami que você logo se atrasa. Eu me dobro e me desdobro pra ajudar minha mãe em casa. Pra você entender, carrega a sequela. Você não consegue, essa atitude não é favela. A sua mãe é uma pessoa boa, arquitetando. Você se desdobrando e pra você ela passa pano. Eu não entendo esse papo, tá no vácuo e só sou um tepante na sua cara que eu tá. Essa aqui é foda, meu mano, eu rimo no improviso. Falar essas fitas só pra poder ganhar grito. Essa aqui é a foda da literatura. Em casa até bate na mãe, mas sempre apanha na rua. Que papo feio é esse, truta? Não sabe da minha casa, não sabe da minha conduta. Então você não consegue, você meteu sua mala e casou ali pra casa de MC Limpe Batalha. Em casa eu também tinha várias ocupações. Eu tinha reflexões, até preocupações. Por isso que eu faço o rap com categoria. Eu aprendi que a terapia atende em casa a terapia. Tá tirando, aí, família, lembrando, Double Trio, primeiro round, você pode botar pra dois, certo? Dá uma atenção mesmo, mano, vocês estão conversando do lado do bagulho, tio. Com todo respeito mesmo, vai conversar lá na casa do caralho, tá ligado? E aí, família, por ordem de imã, pode voltar pra dois aí, quem estiver arrastando também, qualquer fita é nóis, mano. Aê, muito barulho pra quem gostou das rimas do Perraro. Diferentemente, Caldeirão, barulhos pra quem gostou das rimas do Tá. Uou! Muito barulho pra quem gostou das rimas do THM! Uou! Computado no grito, certo? Tais e THM! É isso! Ferraro! Barulho aí, Ferraro! Levanta a mão, levanta a mão! E a vibe de nacional, só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Essa vibe ser boa, só falta você gritar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Eu admito que eu não tô nos meus melhores dias, mas eu jamais me perco dentro das periferias. E é a ocasião que me tornou um ladrão. Cê ajuda a sua mãe, não é mais que sua obrigação. É, eu sei, não é você que vai me ensinar. E só aprendi a casa antes daqui eu vim pisar. Então você não consegue o meu truta, rima bem. Que hoje eu vou limpar o seu som e sua cara bem. Não, porque minha rima é verdade que é nua e crua. A sua levada comigo não compactua. Essa derrota vai ser sua. Hoje você fez a lição de casa, mas tomou um couro na rua. É, você não consegue perante esse frio. A fradinha tá voada como a massa MC. Então você não consegue perante essa linha. Eu liguei todos os pontinhos pra você perder na continha. Perder na continha? Você não vai além. Conta um do 1 a 7, volta semana que vem. Que hoje não vai dar o seu bota. Eu te mato no ataque, não preciso da resposta. Você não consegue, ô meu, tu tá sem freguês. Conta 1 a 7, 1, 7, 7. Aqui é Guarulhos, aqui é 3. Pra você não vender, como você pipoca. Hoje você vai perder, que sua fã de não trouxe bora. Ele tá perdendo e do nada ele quer falar que é de Guarulhos. Legal, admito que você vai trazer orgulho. Vou te mostrar que sua rima não é verdadeira, bro. Eu faço flow e te guardo na geladeira. Então vai na geladeira, a rima não se fere. Você não é de morada, eu sou furacão de GR. Essa aqui é a batalha, não consegue, não canta. Você bala seu trampo e a gente trampa estampa. E aí, família, vocês ouviram as rimas, sério? É só esse round e o bagulho aí.
voto com vontade consciente, ordem de rima. Muito barulho, que é gostoso das rimas do THM. Diferentemente, Caldeirão, barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Thais. Levanta só uma mão e segura pro THM, certo? Não, levanta a mão e segura pro THM, família. Vou contar aqui, ó. Quando eu contar, pode abaixar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. É isso, 21 agora. Levanta uma mão e segura pro Thais, Caldeirão. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Oh, bees, right?